Quem é que é fã de Burger King aqui? De quê? Burger King? É o Leia. Toda vez que ele chega em São Paulo, cadê o Burger King? Ele tá perguntando se tem um aqui perto. Tem um na Avenida L. Pellegrina, o mais próximo, cara. Depois mandar conta. Depois, viu, galera? Eu parei de falar do Chico Hambúrguer por causa disso. Não consigo comer mais de graça lá. Agora eu mando uma pergunta pra ele de volta. Pergunta se ele já comprou o kit de maquiagem que ele ia comprar lá no shopping de Uberlândia. Lá. Capaz. Vocês vieram do sul de Minas. De Minas. Que cidade? Machado. Sul de Minas. E como é que foi assim? Vocês começaram a tocar, resolveram vir para São Paulo. De quem foi a ideia de vir? Como é que foi? Na verdade a gente já tinha uma carreira lá, a gente já tocava lá na noite, lá em Minas, né, na região. E acabou, o cerco vai fechando, né? Para mostrar o trabalho tem que vir aqui para a vitrine, a capital. Então a gente resolveu, deu o start, falou assim, vamos para lá. Isso faz uns 3 anos, né? 2 anos e meio. Vocês já tocavam juntos lá? Já tocávamos lá. Mais cover? Isso, exatamente. Quem compõe na banda? Eu faço algumas composições. Eu também faço. O Hóspede que entrou agora também compõe. Vocês compõem juntos ou cada um faz e leva pra banda? Como que é o processo? É individual, em casa, mas aí a gente chega apresenta e ali faz um trabalho, opinião, muda alguma coisa. E vocês estão em São Paulo há quanto tempo? Então, a gente começou a vir pra cá há uns 2 anos e meio atrás e agora estamos programando pra mudar mesmo, definitivamente pra cá. Por enquanto a gente ainda tá indo e vindo algumas vezes. Fica um pouco aqui, fica um pouco lá, então tá meio assim. E você, Hóspede, você era de Machado também? Não. Eu era de Caraguatatuba, né? Aí quando eu tinha uns 17 anos eu vim pra cá, pra São Paulo, montei uma banda com os amigos aqui. Começou tocando nos lugares independentes aqui de São Paulo, lançamos CD lá, era inglês ainda, lançamos CD no Canadá e tal. Aí eu conheci o pessoal da Fish. Começamos a andar junto, eles que me deram apelido de hóspede, inclusive. Por que hóspede? É porque ficava todo mundo na minha casa, no quarto de hóspede, que era o meu quarto, por acaso, e eu nunca tava lá. Aí toquei muitos anos, por uns 5 anos juntos lá, gravamos DVD, fizemos um monte de coisa. Aí chegou uma hora que eu montei um outro projeto, saí, comecei a produzir, gravar. Nessa história de eu produzir e gravar, eu gravei eles. Fomos gravar lá, produzimos. Aí logo na sequência ficou um amigo e tal, me identifiquei com o som bastante. Quando o guitarrista saiu, a gente já tinha uma sintonia, eles me ligaram, então vamos embora. E aí, Hóspede, tá afim? Opa, vamos lá, gente. É nóis. É nóis. Vamos ouvir mais som. O que vocês vão mostrar pra gente? A música Isso é Tudo, que a gente vai estar fazendo no próximo clipe, ok? Vamos lá, Isso é Tudo. Pra vocês aí da UTV. Eu lembrei que você me disse um dia que estaria aqui se a noite estivesse fria, mas me vejo sozinho procurando seu rosto, resgatando na memória, sentindo teu gosto. As coisas podem mudar, ainda vou te encontrar. As coisas podem até ser diferentes, mas a nossa história não chegou ao fim. Isso é tudo que eu faço sem você aqui. Isso é tudo que eu faço sem você. Isso é tudo que eu faço sem você aqui. Isso é tudo que eu faço sem você. Pensando em casa eu lembrei que você me disse um dia que estaria aqui se a noite estivesse fria, mas não foi bem assim. Você não apareceu, continuo pensando. Se algo aconteceu, as coisas podem mudar. Ainda vou te encontrar. Sim, as coisas podem até ser diferentes, mas a nossa história não chegou ao fim. Isso é tudo que eu faço sem você aqui. Isso é tudo que eu faço sem você. Isso é tudo que eu faço sem você aqui. Isso é tudo que eu faço sem você.
irmão dele, isso. Tudo que eu faço, você faz uma canção do dia. Ela falou que você tem o dom pra cantar também. Você pode cantar aí, ó. Tudo que eu faço sem você. Deixa eu fazer uma perguntinha sobre Olha, já isso. pegou. Tudo que eu faço. Sem você. Isso é tudo que eu faço sem você aqui. Isso é tudo que eu faço sem você. Legal. Essa é a maga. Confere mesmo. Perdi a página. Ah, Do som dela? Gostei muito, tem que gravar um CD. Legal. Maga. Ele faz show, Eu né, tô tentando Marcos? gravar É o do segundo. segundo A hora que CD. che- a hora que chegar, é se mesmo? Deus quiser, ele vai faz show. chegar um dia. Vê lá no blog. É mesmo? Legal. Menino, ô Osmi, tudo bem? Osmi, tá no Beleza? chat? Perguntei se ele quer o mapa astral dele. A resposta foi: meu mapa tem uma loira em conjunção com o meu sol, que deixa tudo com mais brilho. É que a esposa dele é uma loira linda. Também? Luciano, um beijo. Legal. Ah, tá, desculpa. Renata tá te prestigiando. A Renata, Tem- a tem um re- Renata é do canal Místico, né? Isso, tem um recado nós aqui. lançamos um site de consultas, né, ontem. É o www.canalmístico.com.br. O pessoal Legal. acessar, Ah, ela legal. pediu depois pra você. Tá. Rodrigo, com certeza a Maga canta. E muito bem, por sinal. Eu ouvi, a Maga canta muito bem. Falando esse lado dela, né, no mapa, tá muito forte. Tá muito forte. Tô impressionada porque ela tem tudo aqui tem todos os elementos para todos, né? E para interpretação forte também. Porque música também é interpretação, né? Não, é muita interpretação. E ela tem a força da interpretação, pelo menos pelo que eu também ouvi. Que ela tem a emoção, tem o lado artístico, tem aqui o aparelho fonador que ajuda. E para cantar o vocal, né? Tem que ter, né? Não tem como, tem que ter voz. Tem que ter voz. E Cavalo de Fogo, ela não tem medo, né? De se expor, de se colocar, de fazer sucesso, de cantar assim, ao vivo. Que bom, né? E não pode ter medo, né? Que Não pode ter ótimo. medo. Não pode. Não. Que a gente De também público, enfrenta né? cada Dessas coisas. É verdade, Ele tem não que pode ter. E o Cavalo de Fogo ele não tem, pelo menos enquanto ele tá. A música ajuda muito a desinibir, ajuda muito em timidez. É A verdade. pessoa tímida, às vezes é extremamente tímida na vida, mas na hora que vai cantar, ela se expõe e ninguém acredita. Eu mesmo era super tímido. Não sou tímido Mas mais. tem gente que. Eu sou. Agora. O Chico Buarque, por exemplo, na hora que ele canta, você vê a emoção, né? Aham. Ele tem um bolinho de plantas em gêmeos, mas aí o cara parece um super fechado. Na hora que a pessoa canta, é outros 500. É outra coisa, né? Sou Depois que eu super entrei na banda, eu tímido consegui encarar de frente assim Mas mesmo, sabe? sai muitas outras coisas, né? É verdade. Uma parte do mapa sai na hora que canta. Legal, interessante. Inês, a Sula está perguntando aqui: existe algum signo pior ou melhor na astrologia? Que eu acho, né? Eu acho os signos do fogo bem favorecidos para esse mundo aqui, que exige muita energia, que é o Sagitário, o Leão e o Áries. Acho bem. Tem um pique muito bom, né? O Gêmeos, o Libra e o Aquário, eles são extremamente inteligentes, né? O Câncer, o Escorpião e o Peixes, eles têm o feeling. Então, quando eles usam isso a favor deles, tudo bem. Quando não sabem, fica muito ruim, porque o mundo não é só emoção. O Touro, o Virgem